Lego Os Incríveis. Mais um jogo da já conhecida franquia Lego aqui nos videogames, que dessa vez vai nos trazer para o mundo do filme Os Incríveis. Um dos mais renomados filmes da Pixar agora poderá também ser jogado ao invés de apenas assistido. No jogo você controlará a família dos Incríveis e seus aliados, enquanto passa por diversas fases e enfrenta diversos chefões malignos. É o tipo de jogo perfeito para se jogar com a criançada ou simplesmente para dar aquela descontraída e aliviada na tensão. Legos Incríveis conta com o modo co-op offline, ou seja, você e um outro amigo aí, outra pessoa, sentadas no sofá jogando no mesmo videogame, e estará disponível para PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch e PC. Links para comprar na descrição.